pessoal, tudo bem com vocês? É com essa linda paisagem que eu quero dizer a vocês, né? Que esse vai ser um vídeo diferente, é um vídeo de vlog como eu nunca fiz aqui no canal. Se vocês gostam desse estilo de vídeo, já vai deixando seu like, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos para estarem me ajudando. Muito obrigada a vocês que vão assistir o vídeo até o final. Fique com Deus e até o próximo vídeo. A gente descascou, lavou, mas falta lavar de novo, né? Lavar a segunda vez. Olha como tá. Rendeu muito, viu? Aqui no interior, na casa de meu tio. E agora vamos fazer o aipim na fogueira. Tá vendo? A gente descascou o aipim que foi tirado num pé há pouco instante. E a gente descascou e jogou calabresa. Porta de meu tio. A gente botou aqui essas madeiras. Tá vendo? Pra fazer a fogueira pra gente assar. Assar não, né? Cozinhar nosso aipim na fogueira. Ó o interior, pessoal. São Bento. São Bento. Ali é meu tio, ali é a esposa dele. São Bento. A gente tirou o aipim ali onde tá aquele carro ali, ó. Que é a mãe da esposa de meu tio, Keninha. Cidadezinha bonita, perfeita. Eu sou profissional. Como acender uma fogueira? Ih, cacete. Queimando um dedo. Como é que ela grava logo com essa cena de eu me queimar? Como acender uma fogueira queimando um dedo? Kaique gasta, né? Falando ali, ó. Falando ali, ó. Ah, é, ué. É. Viu, moço? Eu viajando. Eu pensei que foi com você aqui, né? Não, não sei. Agora pode me chamar no zap. Pronto, demos fogo. Aí, pessoal, é assim que demos fogo, assim. liga uma fogueira, viu? Meu priminho aqui, ó. Tá vendo que foi os jogos? Já tá gravando já? Tô. Então grava. Olha, pessoal, aqui, ó. Já tá há algum tempo, porque meu celular deu memória cheia. Mas agora, ó. Olha, pessoal. Olha que delícia. Colocamos também carne sertão agora. Não dá pra ver muito, porque tá fervendo, tá vendo? Perfeito, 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 perfeito. Quando tiver pronto, eu mostro pra vocês. Ô, amor, você tem que ser mais. Pessoal, vamos ver aqui se o aipim está bom, pessoal. Tem alguns que tá mole e outros tá durinho. Quem gosta de durinho, como o Júnior, já é bom tirar agora. Pra mim, só serve durinho. Deixa eu pegar aqui. Se tiver mole demais, nem como. Aqui, ó, pessoal. Era você, aipinzinho. Tá vendo? Calabresa. Vou fazer um vlogzinho. É. Calabresinha. Estamos aqui em São Bento. Tô feliz, que é meu sonho estar aqui. Aqui tá o caldeirão. Calabresa, carne sertão. Deixa eu ver aqui. Aqui é a calabresa. Ai. Aqui, ó, Júnior. Mostra aqui a calabresa. Mostra aqui logo. Calma. Essa vai estar queimando aqui. Calabresinha. Vamos agora, né, tirar pra quem gosta de um pouco duro. Viu? Tá bom. Tá bom já, viu, Júnior? Tem que tirar, viu? Porque tá desmanchando. Pode tirar? Pode. Tá desmanchando já. Correu o ar. Ih, rapaz. Ó, pessoal. Já está bom. Ó. Muito.
Dona Betinha? Tá vendo? Fogueira. Só foi se ela tirar pra lá? Só foi Aí, não tirar. foi? Tá vendo? Quebrou ali, ó. Foi. Eu ia sustentar mesmo por causa desse daqui, ó. É. Esse aí ele pegou um mais durinhozinho, porque ele gosta mais durinho, mas teve uns que ficou bagaçado, pessoal. E inclusive já comi, esqueci de filmar, porque eu Tá na panela? sou gulosa. Não é gulosa não, minha filha. A gente quando tá com vontade. Aí, pessoal, não restou quase nada aí, ó, tá vendo? O caldo dele não tá nem grosso. Ó, pessoal, tá vendo? Dá vontade de comer mais, pena que não Coma. posso. Tira a tampa aqui, ó, e bota o... Não. Bota aí, Bebeca. Isso é interior, criança brincando de noite na rua, sem ter medo. O único medo aqui é as crianças acordar de manhã, chorando, não querem ir pra escola. O único medo aqui é as crianças acordar de manhã chorando, não querem ir pra escola. Não acorda não. Ele não acorda. Ainda não, né? Amanhã você disposta. É o primo. Levanta tudo na hora do Brincadeira? pé. É, a minha aqui sempre Como é diferente, né?